eu escolhi a cor... essa corzinha aqui. Agora vamos misturar as cores. Olha só, galera. Eita. Porque você não vai ficar duro. Bom, eu vou botar orbs. Meu, eu queria esse estrelas. Deixa eu ver o que eu queria. Eu vou botar flor, né? Vamos ver como que vai ser esse slime, galera. Slime, tá, galera. Vamos lá ver como é que tá o slime, galera. Uau, é incrível. Mas galera, esse foi o vídeo. Um vídeo bem curto mesmo. 4 minutos se passaram a gente fazendo nosso slime fluffy. Então galera, sem mais enrolação, esse é o slime feito por mim e vocês. Então fui eu.